misteriosa, os kawaii aquilo, né? O primeiro que saiu. Nossa. Foi 13. Ó, o Deco, o Neco ali, ó. Foi da B então? Da B. Deixa eu perder esse ponto da galeria, né? Ele tá lá fora? Oi? Ele estava fora, esse barco. Os barcos lá fora? Eu te mandar uma mensagem. É esse mesmo. 10, conhece? 11.